7 quilos de drogas no bairro aí do Tabuleiro do Martins. Um homem de 30 anos foi preso na noite desta última segunda-feira, com 7 quilos aí de maconha em sua residência, no bairro do Tabuleiro do Martins, parte alta de Maceió. Segundo informações do relatório, né, da Secretaria de Estado de Segurança Pública, o suspeito, ao ver aí uma viatura do Batalhão de Operações Especiais, o BOPE, apreendeu fuga. Ao ser abordado, os militares constataram que o homem estava sem documentação e em sua mochila havia aí 3 pacotes de maconha, com aproximadamente aí 3 quilos. O homem disse ainda que iria entregar o material a outra pessoa, cujo nome não quis passar, e que a droga pertence a um detento do sistema prisional, e indicou que possuía mais drogas em sua residência, na casa. Os agentes do BOPE encontraram mais 4 quilos de maconha em um buraco na parede, além de uma pequena quantidade de crack e uma balança de precisão. Ele foi levado ao centro de flagrante, onde permaneceu preso por tráfico de droga.